aqui é meu refúgiozinho. Porque a galera chega ali em casa, Eric, que não sei o que, e eu aqui quietinho, assim, só. Assim, dá um pio. Eu falo, eu não vou sair, não. E é aqui que eu trabalho, aqui que eu produzo. E você curte pra caramba, é isso? Eu adoro mesmo. Tudo que tá aqui nessa casa foi a gente que fez. Tudo que tem uma história, veio de algum lugar. Ou a gente conseguiu numa caçamba de lixo, a gente conseguiu. A gente que você fala é você. Eu, Galeno, gente. Né? Ah, todas as pessoas que passam por aqui. Todas as pessoas que vêm pra cá. Mas né? Quem faz essas joias é você. É, quem produz isso sou eu. Ah, né? Sim. Então eu tenho uma matéria-prima de ótima qualidade, muito abundante, né? Porque a gente tem o galinheiro, né? Nós criamos cerca de 20 raças de galinhas, né? De galinhas ornamentais, tem pavão, fazão, pato, marreco, né? E o processo de muda de penas acontece naturalmente, né? E era uma coisa que ia ser descartada e a gente transforma isso em matéria-prima para esses trabalhos aí. Né? Pura arte, né? É uma delícia. É. Né? A gente, com a ajuda de alguns amigos, nós conseguimos colocar, inclusive, na passarela do São Paulo Fashion Week, em um desfile. Foi, nossa, foi um presente, assim, pra gente mesmo, né? Claro. E ver que o trabalho é uma coisa de qualidade. Né? Então, tem um investimento de carinho no cuidado com as aves e o retorno vem a partir daí também, né? Então, tem penas que... num processo natural, ela leva um ano para se desenvolver em algumas aves, né? Isso sem tirar o período de maturidade sexual, né? Por exemplo, essa aqui tem uma pena de fazão. Você quer falar de cada moça, né, amor? Para mostrar? Quer falar de cada uma? Posso, ó. Isso aqui... Deixa eu só falar uma coisa. Olha, ele me presenteou. Essa aqui é um presente que eu ganhei do artista. Uma honra. Imagina, honra eu. E dois aqui, o meu maridão tá me dando de presente adiantado de aniversário desse ano. E de repente ainda vou ganhar presentes de aniversário adiantados dos anos que virão, né? Dos próximos anos. Ai, que ótimo. Então você vai falando agora, gente, porque cada um é uma história. Não, mas eu não sei que lugar eu tô, eu não sei quem é essa pessoa. Ah, você tem que falar de você. Então tá, ué. Meu nome é Erivan, mas todo mundo me chama de Eric. Eu tô no sítio há quase 8 anos já. Sou biólogo, né? Inicialmente a minha proposta no sítio era desenvolver algum tipo de trabalho, mas aí a vida me encaminhou de uma maneira mais definitiva para esse lugar aqui. E eu sou extremamente grato por isso, porque isso transformou minha vida. Literalmente, né? Eu saí de um contexto... do ramo corporativo, né, para aquela coisa prédio, rua, carro, né, e de repente estou num ambiente em que o meu sustento vem das minhas mãos, né, e isso fala muito intimamente com a gente, né, nessa capacidade que você tem de seguir em frente e ser capaz e responsável, né, por manter o seu próprio sustento, né. E eu nunca imaginei que eu fosse capaz disso, sabe? Em me sustentar única e exclusivamente com aquilo que eu consigo produzir. Desde do meu alimento, que está na minha mesa, desde algum artesanato, quando eu preciso de uma graninha um pouco maior, né? E esse lugar falou muito comigo nesses aspectos, né? De rever conceitos... sobre essa questão financeira, sobre as questões emocionais, sobre as questões espirituais também, né? Sim. Porque é um trabalho num todo, né? Esse isolamento que a gente tem vivendo numa ilha, né? Esse isolamento geográfico, inevitavelmente, ele reflete no seu aspecto emocional, psicológico, espiritual. Então a gente se volta um pouco mais para o interior, né? E a gente tem que encarar algumas questões. Então esse lugar foi transformador para mim. Conhecer o Galeno, que foi a única pessoa na minha vida que foi capaz de traduzir um sentimento que eu tinha, que estava totalmente no campo abstrato, ele não tinha forma. De repente, conhecendo esse facilitador, ele conseguiu materializar, né, essa ideia que eu tinha meio que impresso nesse lado meio que
sem forma, né, da mente, e ele falou: não, dá para você construir a sua casa assim, sabe? É, o que as pessoas tratam como lixo não é lixo, né? Dá para reutilizar, dá para reciclar, dá para reaproveitar. E o lugar que eu vivo hoje, 85% do material, ou ele foi catado, ou ele foi doado, ou ele foi encontrado em algum lugar, né? Ou ele foi trocado por alguma coisa que eu tinha e falou: poxa, eu estou precisando de uma janela. Tem uma obra ali. Falou: ah, eu tenho duas, eu posso trocar por, sei lá, por planta que você produz lá, né, para a gente fazer o jardim aqui. Então leva essas janelas, faz um jardim aqui para mim. E hoje eu vivo nesse lugar que seria lixo dos outros, é o meu refúgio, né? E é Isso. beleza. É, eu particularmente eu gosto bastante. Não trocaria hoje o lugar onde eu vivo, por exemplo, para um apartamento. Onde, com todo respeito, sabe, é onde os meus pais vivem hoje. Eu acho lindo, eu acho muito bonita essa conquista que eles fizeram. Foi um trabalho muito árduo de vida para eles conseguirem esse patrimônio que eles têm hoje. Mas eu chego lá, sou absolutamente bem recebido por eles, tem muito amor, tem muito carinho. Mas a minha identidade não tá lá, tá aqui, né? E eu acho que essa é a importância de ter vindo para esse lugar, de viver nesse lugar, de ter esse presente de uma pessoa como o Galeno, parte da minha vida, né? Isso é indelével, né? Isso a gente leva para a vida inteira. Que coisa maravilhosa, que coisa linda. Eric, fala seu nome inteiro, completo. Meu nome é Erivan Jacé Fernandes. Onde é que você nasceu? Eu nasci em Goiânia, Goiás. A data que você nasceu? 6 de março de 1984. 6 de março? Isso. Então você é pisciano também? Bem feito para mim, né? Nossa, a idade do meu filho Sou e o signo pisciano. do meu filho. Ai, que ótimo. Que ótimo. Vamos falar do seu trabalho agora aqui? Vamos sim. Aliás, vamos falar do. Você faz vários trabalhos, né? Você pode Faço falar em passando vários. os outros, mas a gente está focando no seu trabalho artístico. Ah, entendi. Tá bom? Tá Ah, certo. vamos falar de vários trabalhos dele, né? Porque a gente tem que falar Tem que de falar de tudo. tudo? Tem que falar de tudo. Tem que falar de tudo. Porque tudo que ele É. faz é lindo. Ah, Tem que falar obrigado. de tudo. Mas vamos falar daquilo que eu fiquei apaixonada, porque eu amo brinco. Eu Ah, que amo, eu demais. amo. E são joias, são Então, joias. bola com você, Eric. Você já escutou nós dois, agora você faz aí o que você achar. Então, a minha paixão mesmo são os animais, né? Tanto que eu me encontrei dentro da biologia, né? Eu passei pela música, foi um investimento no conhecimento muito interessante mesmo. Não é minha área de atuação. Fui para administração, também foi enriquecedor, né? Nesse campo da organização, da gestão dos recursos, do tempo, do dinheiro, né? Daquilo que a gente tem disponível. Mas a minha paixão mesmo estava ligada a essa história da vida, da biologia, né? E como eu tenho essa ligação muito grande com bicho, com planta, e é algo que faz parte do nosso dia a dia aqui, isso também demanda um certo custo, né? E num determinado momento a gente via que era dispensado uma matéria-prima fantástica, que poderia tá gerando inclusive um retorno para os animais, né? Então, nós temos aqui um criadouro com cerca de 20 raças de galinhas ornamentais. Nós temos faisão, pato, marreco, pavão. E aves passam por um processo natural que é a muda de penas. Então, essas penas caem, né? É um compromisso que eu tenho também com o animal, que é não arrancar a pena. O processo tem que acontecer naturalmente. Às vezes eu tenho uma encomenda X, eu falo, só posso fazer se o bichinho deixar a pena cair, porque eu Que maravilha! não vou arrancar, né? Porque o propósito aqui não é ganhar dinheiro em cima disso, é eu conseguir manter essa minha paixão, esse hobby que nós temos aqui, né? Então, algumas aves, elas têm um mecanismo muito interessante, né? Por exemplo, eu tô com esse brinco, essa pena aqui, é uma pena que é muito especial. Ela vem de uma ave chamada Faisão Lady, que é uma ave que vem do norte da China, né? Hoje ela é criada no mundo inteiro, tanto como ave ornamental, quanto
para produção de penas também, né? No carnaval fica todo mundo procurando pena de fazão, de pavão, para fantasias, né? Aqui, essa pena aqui ela é muito interessante, porque o macho dessa espécie, ele leva de 2 a 3 anos para atingir a maturidade sexual, que é quando ele fica com o colorido formado, com a plumagem mesmo, que é aquela coisa chamativa, totalmente formada, né? E essa pena aqui é uma pena que ela cresce uma vez por ano. Então, na época reprodutiva ele vai estar todo bonito, depois ele passa pela muda de pena. Na muda de pena essas penas vão cair naturalmente, que é daí que a gente recolhe, faz a seleção, faz o tratamento da pena, que não é só pegar, colocar, amarrar em algum lugar e dar, né? Então tem um tratamento para fazer também, porque é um material muito delicado. Aqui a gente está num ambiente que chega a ter 89%, 90% de umidade, então precisa de um tratamento para isso não se deteriorar. E depois que essa pena está tratada, é que ela vira uma peça, né? Então, muitas vezes, foi aquilo que eu já falei, o pessoal fala assim: ah, eu quero um brinco desse jeito. Eu falo, mas eu não tenho a pena ainda, eu não sei quando eu vou ter. E não vou Então, e arrancar. não vou arrancar, vai ficar lá no bichinho até ele deixar cair naturalmente. É uma delícia, é uma É. delícia, é uma E higiene que outros mental. materiais você usa aí para compor o brinco? Olha, eu uso tudo que eu tiver disponível, porque muita gente também fala: olha, eu tenho tal material, você usa? Eu uso sim, eu tenho pedra, uso, eu tenho sementes, uso também, né? E assim a gente vai compondo. Nesse caso aqui, ó, aqui a gente tem dois cristais lapidados. Isso aqui veio de uma Muito amiga muito lindo. querida, que é a Marília, que ela falou: olha, eu tenho umas peças lá que eu não vou utilizar mais, eu acho que você pode usar para compor um trabalho. E é assim que a gente vai produzindo, É tudo né? energia amorosa, né? Porque Sempre tem que é ter. tudo gente muito amorosa, Tem desprendida que ter, e que quer colaborar. tem que ter, tem que ter. Porque o trabalho carrega essa energia que a gente Sim. coloca, né? Por exemplo, a pessoa que vai cozinhar, né? Se ela não tiver o mínimo de respeito, de amor ali, para entender que na panela você coloca o veneno, o antídoto, né? Sai uma porcaria, né? Então, isso, desde você atender uma pessoa bem, como cliente, como você fazer a limpeza de um determinado espaço, sabendo que ali vão chegar pessoas que vão se sentir bem nesse ambiente, né? E eu trago isso que eu aprendi no ramo corporativo, né? Que é fazer o teu trabalho com amor, com respeito, para isso que eu me propus a fazer hoje, né? Você contou a história dos cristais que você trabalha com o cristal, você limpa ele antes. Eu faço a limpeza energética das pedras que eu trabalho, sim. Esse trabalho dos cristais, ele foi esse trabalho artesanal que me trouxe a possibilidade de trabalhar as penas, né? Porque essa coisa do artesanato é algo meio que mântrico mesmo, né? Porque você tem que ficar quieto, você tem que estar prestando atenção ali no ponto que você está fazendo, né? E como o mais importante para mim foi fazer esse trabalho com uma verdade, porque eu estou vendo que você tem os seus cristais, eles significam algo para você, como os meus também significam para mim, né? Então, a primeira coisa, que eu pensava, eu não gostaria de colocar no meu ser, no meu corpo, algo que foi feito de uma maneira ou violenta, ou desrespeitosa com a natureza, ou uma coisa simplesmente para ganhar dinheiro, né? Pode ser bonito, inclusive, interessante, nada contra quem faz, de maneira nenhuma, né? Mas o meu trabalho, eu gostaria bastante que ele carregasse essa energia do respeito, do amor, e que isso circulasse, que isso voltasse de novo para o universo, que é de onde vem tudo isso que eu recebo aqui, né? Essas dádivas todas que a gente é presenteado cada dia aqui. Você compra algum material? Compro materiais, sim, né? Por exemplo, no Miçanga. caso dos cristais, eu trabalho com ligas de metal. No caso, hoje eu tenho ligas de alpaca, né? Às vezes eu preciso de contas, então eu compro também. Então existe um certo custo, né? E para manter esse trabalho, tem que investir em ferramenta, né? Para ter um acabamento de qualidade, né? Em materiais de qualidade para que eles sejam duráveis também. E a gente precisa, sim, né? Dessa troca capital, né? Então, hoje eu estou terminando um cristal. Vocês chegaram aqui, eu estou terminando um colar nessa Ai, bagunça que toda aqui, que é uma bagunça lindo. organizada. Esse colar aqui, ele foi feito inspirado em um pedido que eu recebi de um amigo que faz algumas cerimônias com a Gente. ayahuasca. Estou terminando ele é feito com contas. Esse cristal aqui é um cristal bruto que veio de uma cachoeira, né?
existem algumas linhas que trabalham com a energia dos cristais, que falam que o cristal ele precisa ser limpo e precisa ser ativado, né? Sim. Para que ele seja esse canal por onde flui a energia, né? Que é a principal premissa, né? Desse tratamento com os cristais. Então eu obedeço isso, né? A gente aqui no sítio, nas nossas atividades, a gente utiliza a astrologia biodinâmica, né? Que é uma contagem de tempo também que a gente faz através da lua, e eu aplico isso também nesse trabalho, né? E observando isso, a gente percebeu que o processo de muda das penas, quando elas começam a cair mais, ele obedece um certo ciclo também, né? Então, não tem como eu prever quando eu vou ter esse material, mas meio que dá para saber assim, o período em que isso vai acontecer, né? Então, sabendo disso, eu falo, ó, esse mês, então, eu vou ter, por exemplo, penas dos perus que vão entrar na muda, né? Então eu já meio que preparo alguma coisa que vai combinar, né? Normalmente ele tem um tom mais escuro, mas também um desenho muito bonito, né? É uma coisa meio de ave selvagem mesmo, né? Muito lindo. E dentro disso a gente vai trabalhando uma composição que caiba, né? Que combine mais com... Isso aparece na hora. Isso aparece na hora. É um processo criativo. É. É um processo criativo, né? E é o mais delicioso de tudo, né? Porque o seu criativo é o que é o seu sexto sentido, né? É quando você está em sintonia com os seus cinco sentidos e o sexto sentido aflora, que é o imaginativo, o criativo. E nesse processo de você trabalhar as tuas mãos, ficar nessa meditação, é quando vai tendo essa coisa, né, da sua higiene mental, você vai tendo insights de algumas respostas para os seus questionamentos internos, sim, né? E, nossa, para mim é terapêutico isso. Eu recomendo para qualquer pessoa, com certeza, né? Um trabalho artesanal, artístico, né? Para poder se curar de algumas histórias, de algumas questões, né? Você já teve alguém que se interessou de aprender? Já tive pessoas já que se interessaram deu em aprender. Certo. Deu certo. Inclusive, algumas técnicas do meu trabalho, eu não aprendi sozinho, né? Eu precisei de outras pessoas que, né, falaram, faz assim que vai dar mais certo, né? E conhecimento é isso também, né? O conhecimento está aqui e cada um pega o que precisa, né? Então não tem como você querer falar, isso aqui eu não vou ensinar porque essa é uma técnica minha, né? Eu acho que né? A única coisa que é minha mesmo é a maneira como eu enxergo o meu trabalho, né? Como eu faço, como eu falo, eu vou fazer dessa maneira. Mas é algo que, às vezes, quando eu falo assim, olha, eu sei trabalhar muito bem com costura, eu estou querendo aprender um pouquinho mais sobre uma técnica de limpeza de pedras. Vem cá, a gente senta, conversa, toma um café, enquanto eu estou fazendo um trabalho, você está fazendo o seu, a gente troca informações para ver como é que a gente pode fazer um trampo com mais qualidade, né? Mais bonito. Você, né, tá aberto para isso? Com certeza. Com certeza. Ué, deixa eu te perguntar uma coisa. Você vende pela internet? Vendo pela internet. O meu canal, por onde eu coloco a parte do meu trabalho, né? Quando ele tá disponível, porque eu obedeço, né, esse ciclo de queda de penas, a limpeza dos cristais, né? Então não é uma coisa massiva, né? Coloco no meu Instagram, que é o grama com dois M's, underline 000, né? No Facebook, Erivan Fernandes, e por ali as pessoas vêm, né, entram em contato diretamente comigo, né, conversam comigo, falam, eu sou de tal signo, né, então eu gostaria, por exemplo, de ter uma pedra que seja mais afinada com, né, com essa minha frequência zodiacal e tal. Beleza, a gente senta, a gente conversa, se eu tiver uma pedra disponível, ela vai ser destinada para você, limpa, ativada, para que assim que ela chegar nas tuas mãos, você coloque ali os seus reais intentos e que ela seja uma ferramenta de evolução, de ascensão, né, e é isso aí. E a pessoa pode vir aqui conviver. Claro, pode vir conhecer o nosso espaço. Pode trazer sua pedra para ser trabalhada aqui de alguma forma. Com certeza. Sua pena também. Sim. Foi engraçado vocês falarem isso, porque na semana passada chegou uma amiga que falou, eu vi que você está fazendo umas coisinhas e tal. Essa pedrinha aqui, a minha mãe me deu
quando nós fomos viajar para a Europa e tinha uma lojinha lá, que isso aqui era um chaveirinho, mas quebrou um chaveirinho, eu queria fazer um colar, porque a minha mãe infelizmente faleceu e é uma lembrança gostosa que eu tenho dela de um passeio que a gente fez. Ficou um trabalho super legal. Que ficou um trabalho muito bacana, muito legal mesmo, né? E, qual que é o seu zap, Eli? É o 12 99182 3432. Legal. Escuta, agora eu vou te fazer umas perguntas aqui. Eu tô vendo um monte de coisas aqui, sabe? Assim, só que eu queria que você ficasse aí de pé pra mostrar pras pessoas, pra ter noção do buraco que a gente tá. Fica de pé e dobra a sua... Não dá pra ficar de pé. É uma caverninha. Então, porque é uma caverninha. Olha aqui como que o Eric tá, gente. Ele é enorme. Isso aqui é um lugar que a gente aproveitou, porque nós estamos numa encosta de montanha, né? Então a inclinação média do nosso terreno é cerca de 45 graus. Uhum. Então, esse aqui era um espaço que ele estava inutilizado, porque a casa ela teve que ser levantada nesse nível onde nós estamos com palafita para dar o nível... Uhum. Do piso superior, e aqui estava inutilizado e eu precisava de um lugar para trabalhar. Eu falei, ah, por que não, né, eu ir para a caverninha lá? Então, do revestimento ao material, a pintura, a prateleira, é tudo coisa que a gente vai fazendo aos pouquinhos, né? Então, vai virando uma coisa, vai virando outra. E aqui é um meio que um refúgio mesmo. Então tem muito tapete, tem banquinho, tem almofada, que é... Tem umidade, muito. Tem a cama da gata que a cera se enrola ali, a cachorra que vem, deita, o periquito que ficava no puleirinho. Ficou uma coisa assim, confortável pra mim, né? Desde que eu esteja sentado. Desde que eu esteja pra trabalhar em porque pé. Porque ele é alto, viu, gente? Ele é quase bem 1,90m, alto. Não dá. E... pra mim tá sussa. Tá sussa aqui que eu escondo a minha baguncinha, tudo. Às vezes o pessoal fala assim, ah, vou tomar um café na tua casa. Eu falei, puta, joga a roupa suja lá embaixo. Não chega a ser assim, mas ficou aqui um lugarzinho mesmo. As perguntas. Isso aqui é um fóssil? É, isso é um fóssil. Esse fóssil eu ganhei. Mas de... você não dá pra usar, né? Não, esse aqui é meu. Esse aqui é meu. Inclusive, ele tava lá em cima. Ele veio aqui pra baixo, porque eu trouxe um lote de pedras que estavam lá em cima e ele acabou vindo junto. Uhum. Mas isso aqui é um peixe. É um peixinho. É um peixe fossilizado. Eu não sei de onde veio esse peixe. Qual a região. Você que ganhou. Eu ganhei de presente e... Eu sou pisciano, né? Tenho uma ligação com o peixe. Vou ficar com fóssil. Veio com muito carinho mesmo de uma pessoa que me deu. Pisciano, biólogo, tudo a ver. Então tá aqui. Mas as pedras vêm de todos os lugares do mundo, né? Então a gente trabalha desde de pedra lapidada. A minha avó foi joalheira, então algumas pedras que eu utilizei no meu trabalho vieram do trabalho dela, né? Tem pedras que vieram naturalmente, por exemplo, de ambiente natural. Então, essa daqui mesmo eu achei por acaso numa cachoeira. Daqui na ilha, não? Não, essa daqui foi na Chapada. Ah, aqui não tem isso, né? Na verdade, eu pisei em cima dessa pedra e machuquei meu pé. Eu falei, ah, quer saber? Vou te levar. Então, ela te achou. Você também, ela me achou. Ela tá me devendo isso. Mas grande parte das pedras que eu trabalho, elas vêm de troca. Uhum. Né? Então, às vezes, eu troco pedra por pena também, porque como a gente tem algumas aves raras aqui, e eu tenho amigos também que fazem trabalhos com penas, e às vezes eles têm algumas pedras e tal, e eu falo, ah, vamos trocar aí alguma coisa. Então, a gente se ajuda. Mas que interessante isso da sua avó, hein? Então tem uma história tem uma história. Você sente a presença dela ou não? Então, ela é encarnada ainda, né, a minha avó. Ela só não trabalha mais com isso, mas ela tá viva. E, inclusive, da última vez que eu estive lá, ela me deu um trabalho dela, que foi um dos primeiros trabalhos dela em prata. Ela fez esse trabalho antes de eu nascer. E é uma pedra de ametista, que é a pedra do signo de peixes, né? E foi um presente super bonitinho, assim, e foi comovente até. Você tem aí ou não? Tenho, tá lá em cima, que é guardado com muito carinho, tá no porta-joia lá, eu posso mostrar também. E foi uma coisa, assim, bem carinhosa, que ela, como a gente mora distante, né, ela falou, eu já tô num momento da minha vida que eu não sei se eu vou te ver de novo, então eu queria te dar isso aqui de presente, né, que seja uma coisa que você sempre vai lembrar de mim. Eu falo, poxa, mas eu não preciso disso pra lembrar de você, mas eu fico muito grato. É um presente, assim, com muito carinho. E tanto que eu nem deixo ele aqui. É uma
para mim é uma joia mesmo. Mesmo que tenha um valor monetário pequeno, para mim tem um valor que está acima de qualquer preço. Né? E está lá em cima também, com o mesmo processo de limpeza desses cristais. Inclusive foi feito agora na última lua. Foi feito agora na última lua, que foi quando a gente conseguiu limpar esse cristal aqui também. Que coisa bonita, nossa. Você, na verdade, está seguindo o caminho, né? Sim, sim, sim. Essa é impressionante, né? Que a gente pega esse referencial mesmo, né? É muito, muito louco. Sou muito grato por isso, né? Porque, como a gente estava conversando há momentos atrás, são habilidades que elas afloram no momento de necessidade mesmo, né? Então, às vezes, você está num cotidiano que é muito corrido, você só está preocupado na produtividade, em bater a sua meta, né, de trabalho. E, de repente, você não se coloca diante de situações e fala assim, como é que eu posso dar o melhor de mim, né, e desenvolver habilidades que estão aqui dentro, elas estão latentes, mas por falta de oportunidade ou por falta de vontade, a gente não exterioriza, né? Isso e beneficia outras pessoas também, né? Então, e se faz feliz. Com certeza, acho que é o mais importante. É o mais importante. Se permite fazer ser feliz. Com certeza, é verdade. Cara, muito legal isso. O fazer. Eu quero ver você fazendo alguma coisa. Ué, vamos fazer. Eu vou fazer uma coisa aqui meio simplesinha. Porque tem alguns trabalhos que eu levo, às vezes, quase um mês para terminar. Tem umas penas aqui que a gente tem um carinhozinho. Que, por exemplo, isso daqui são penas daquele galo fênix, que é aquela raça de galo que tem a... Rabão, né? Isso, aquela cauda comprida lá. Nossa, que fininho que é! Não é? Então é muito delicado. Olha que coisa! Que é do galo músico. Jesus, olha! É do galo músico. Eu acho que eu vou fazer essas aqui, ó. Essas aqui são muito bonitas, ó. Que elas têm um colorido interessante, ó. Essas penas aqui são penas de marreco malar, né? Que é do marreco malar macho. Ele tem essas penas na asa, que também caem naturalmente na época de muda. E eu só fico de olho. Às vezes, quando eu tô varrendo o chão, eu falo, ai, tomara que hoje tenha uma. Né? Mas vamos ver aqui direitinho o que a gente consegue fazer. Vou fazer um brinco aqui com essas duas. Você faz assim na mão? Eu faço assim na mão, né? Então... Eu achei que você ia fazer numa máquina ali. Não. Isso não perde o charme, perde... Que é esse negócio aqui? Que é um mantra mesmo. Que é esse negócio? Isso aqui é um Dremel. Isso aqui eu uso pra... Não sei o que é Dremel. É uma mini retífica, né? Então ele tem um cabinho aqui, ó. Isso aqui eu uso pra furar uma semente, uma madeira. Essa ponteira pode ser trocada. Ah, uma furadeirinha, né? Isso, eu posso utilizar ela pra polir alguma peça. Ah, depende do que você coloca. Desgastar. Então, um brilho é uma furadeirinha. Isso. É. Mais delicada, pra artesanato. Pra um trabalho, pra dar um acabamento melhor, né? Por exemplo, às vezes eu preciso, como isso aqui é uma liga metálica e eu quero dar um acabamento melhor, eu venho aqui com polimento e faço um polimento aqui em cima desse metal. Né? Então ele fica mais brilhante. Que coisa louca isso aqui. Você que faz isso aqui fazer assim, assim? Sim. Assim? Você que faz isso aqui fazer tudo, assim, assim? Tudo. Assim. A única coisa que eu não fabrico é a pedra. Gente, é isso sangue, mas... aqui é uma joia maravilhosa. É, está meu em processo Deus ainda. Céu. As outras que eu fiz, elas já foram e seguiram o caminho delas. Porque a proposta de quando elas chegaram no sítio era circular. Aconteceu uma coisa muito louca com esses cristais. Estávamos aqui em casa, lá na horta. Vou falando enquanto eu vou fazendo o brinco. Tá. Então vou usar essas duas penas aqui. Então, primeira coisa, quando eu vou fazer um efeito, eu tenho que imaginar ele no rosto de quem estiver usando, qual o efeito que eu quero que isso passe, né? Uhum. Então, o mais bonito da pena é esse tom metálico azulado que ela tem aqui. Tem que ficar, né, pra frente. Então, ou ele pode ficar pra frente, ou eu posso fazer de uma maneira que o próprio movimento, né? Tem uma hora que ele aparece, tem uma hora que ele some, né? Uhum. Voltando à história dos cristais, nós estávamos na horta, trabalhando lá, e bateu alguém no portão, né? Falou, eu vi o trabalho de vocês na internet e eu queria me hospedar aqui e ficar aqui um pouco tempo, porque eu preciso de um isolamento para pensar em algumas questões. Ó, tudo bem. Nós abrimos as portas aqui do sítio, então, falamos, olha, esse aqui é o espaço que você pode ficar nesse momento que você precisar.
e no que precisar da gente é só pedir, né? E ele, esse ser, ele trouxe uma bacia cheia de pedras. E ele falou, essas pedras aqui eu cultivei, eu colecionei durante muito tempo na minha vida. E eu aluguei, me separei agora, aluguei o meu apartamento em São Paulo. E com esse dinheiro do apartamento eu vou fazer o que eu sempre quis, que é viajar. E ele deixou essa bacia de cristais e falou, faça com que essas pedras circulem. E essas, a gente achou que esse cara fosse voltar para pegar essas pedras de volta. E era pedra pra caramba, era uma bacia assim com mais de 10 quilos de pedra. De pedra rolada, pedra lapidada, pontas de cristal. E chegava um e falava, posso pegar uma pedra? Eu falava, não, porque isso não é nosso. Posso pegar uma? Não, porque não é nosso. Até que a gente percebeu que esse cara não ia voltar. Essa bacia de pedra ficou durante anos circulando pelo sítio. E a gente falou, bom, já que vai circular, então vamos colocar na capela, vamos começar a trabalhar essas pedras também, né? E foi a primeira vez que eu falei, quer saber, acho que eu vou fazer alguma coisa relativa a esses cristais. E eu lembro desse cara falando, coloque essas pedras para circular. No instante que esse trabalho começou fazendo, a primeira já foi para a Índia. A segunda já foi para a França. A terceira foi para os Estados Unidos. E assim, todo esse trabalho, hoje, quando eu fico olhando, tem uma lista. Cada peça dessa que sai, ela tem uma numeração. Então, hoje ela tá, a numeração acho que está em cerca de 190, 100, quase 200 já. Então já são quase 200 peças dessas já fabricadas. Com as pedras. Com as pedras, né? Ah. Os brincos eu não faço ideia de quantos. Mas as pedras, elas têm uma numeração. Então quando eu vendo uma pedra, ela tem uma numeração e eu sei para quem foi a pedra, né? E às vezes as pessoas trazem, falam, eu queria banhar o meu cristal aí no mar do fundo da casa de vocês, tal, pode trazer. E desde então esse trabalho começou a desenvolver, ganhar forma, né? E mas por que você registra, para onde vai, número, por que isso? Primeiro porque não existe uma pedra igual a outra, né? E também eu não faço um trabalho igual ao outro. Né? Então, no processo criativo, sempre fica alguma coisa diferente. E como a intenção, pelo menos dos cristais, é que a pessoa desenvolva uma relação com esse objeto, né? Mesmo que seja uma relação de estima, de respeito, né? Isso fica muito individual. Então, por isso que eu atribuo uma numeração para ela, falo assim, esse trabalho, o trabalho número tal, e ele foi para o amigo fulano de tal, né? E a intenção é essa mesmo, né? Porque vejo você com vocês, eu vejo o carinho, né? De você compor, de colocar uma pedra em cima da outra, né? Eu já reparei, já tinha visto você ser segura de vez em quando, né? Então a gente acaba desenvolvendo essa relação de estima com o objeto, né? E a função dele é exatamente isso, sabe? É que a pessoa crie uma relação com isso de fortalecimento, né? De bem-estar, de estima, de respeito, né? Vou utilizar madeira e pena para ficar um pouco mais orgânico. Eu poderia estar utilizando cristal também, se for o caso. Eu poderia estar utilizando a miçanga, né? Mas nesse caso aqui eu vou optar por usar uma coisa mais orgânica, mais neutra. Você pensa no seu futuro? Penso, bastante. E uma das coisas que eu quero no meu futuro é isso aqui, né? Seu presente no seu futuro. O meu presente no meu futuro, né? Porque é uma história muito, muito louca. A gente passa por algumas linhas de pensamento que dizem que é importante você acreditar nas coisas, né? Você confiar, você acreditar, você entregar. E eu acho que essa é a energia motriz da oração, da reza, né? Você faz isso acreditando. A fé é isso mesmo, né? Você acreditar, ter convicção do que aquilo que você quer, o seu intento já é real, né?
E olhando hoje para o meu dia a dia, o meu presente, eu vejo que, de uma certa maneira, eu co-criei o meu presente lá atrás, né? Que eu lembro da minha época de faculdade, na biologia, falei assim, poxa, quando eu me formar, eu quero morar no meio do mato, eu quero cuidar de bicho, mas eu quero plantar minha comida, eu quero saber de onde vem aquilo que eu tô comendo, eu quero compartilhar o meu dia a dia com pessoas que têm essa mesma proposta que a minha, né? E hoje eu vejo que, poxa, eu não poderia ter pedido uma coisa melhor. Inclusive, o presente me surpreendeu bastante até, porque eu não seria capaz de descrever ou de pensar nessa riqueza de detalhes, sabe? De morar num lugar assim que eu posso dormir de janela aberta, sem ter que me preocupar se vai entrar alguém, né? Então, quem entra no, no entraram realmente na minha casa, inclusive na última noite, agora acordei, tinha um barulho dentro de casa, eu liguei a luz e era um passarinho. Era um passarinho que tava à noite se batendo lá. Eu falei, poxa, e a gata não pegou o passarinho. Ai, linda. A gata não pegou. E hoje de manhã a gente coloquei ele num paninho e tal. E hoje de manhã, assim que clareou o dia, ele voou sozinho e tá aí, Que nessa gracinha. mata aí, linda. Então, acho que eu não consigo, não seria capaz, assim, de cocriar uma realidade, um presente com tanta coisa que me fizesse feliz, né? Então, quando eu penso no futuro, eu penso em continuar fazendo isso que eu estou fazendo, né? E compartilhar essa mesma proposta, né? Esse mesmo aprendizado com pessoas como vocês, com quem está vendo a gente a partir daqui, né? E é isso que eu quero para o futuro. Exatamente.